pessoal, gostaria de agradecer a todos vocês que ficaram até o final do vídeo comigo. Gostaria de agradecer a Lei Paulo Gustavo, que é através dos recursos dessa lei que eu estou trazendo esse conteúdo para vocês dessa forma com muita qualidade. E espero que possamos trazer também outros conteúdos através desses incentivos culturais. Um abraço a todos e tchau!